Que produção boa essa, hein? E que produtora nós temos, hein, Rômulus Maia? Incomparável, a competência de Camila Governice é incomparável aí no Calazans. Tudo aí certinho, né? A gente, quando chega aqui para fazer, já está tudo pronto de manhã. É realmente uma equipe nota 10 e todo mundo ativista, Wellington. O pessoal ganha só. Ganha por reação em rede social. É isso que a gente ganha. Mas, Wellington, tem um tema que eu queria introduzir também, que é o seguinte: muita gente tem me pedido, com certeza estão pedindo para você também, para a gente falar da série do Netflix, lá do cara, né, o mecanismo, que é fake news. Ele pegou frase do Juca, lá do com o Supremo com tudo, botou na boca do Lula. A presidente Dilma escreveu um artigo rebatendo desse diretor José Padilha, que já vinha, né, fazendo pronunciamentos esquisitos. Mas eu quero dizer assim, aí muita gente me pediu, escreve um artigo sobre isso, fala sobre isso no programa. Queriam que a gente tivesse falado disso ontem no programa. Mas aí, mais uma vez, Wellington, mais uma vez, o Duplo Expresso não vai seguir a corrente. Mais uma vez, a gente vai falar o que você precisa ouvir em vez do que você quer ouvir. Por quê? Fui saber. Primeiro eu falei, olha, gente, desculpe. Eu sei que é ossos do ofício, mas eu não vou assistir essa porcaria. Então, assim, posso falar em tese, mas não vou assistir. Mas mesmo fui sondar com pessoas no Brasil sobre isso, se deveria falar mesmo e tal. E aí eu vou reproduzir um diálogo que eu tive no WhatsApp com uma fonte minha, cuja família, como nós sabemos, muitos de nós, a família é, né, manifestoche. Então é Sérgio Moro, Bolsonaro 2018, desse pessoal. E ele foi sondar, porque é um pessoal, um público muito afeito ao Netflix, que assiste série, e aí foi saber. Aí eu vou reproduzir o diálogo com essa pessoa, ó. A minha fonte fala que uma pessoa muito inteligente, um ótimo estrategista político. Ele falou assim: olha, é idiotice da esquerda ficar dando ibope para tal série O Mecanismo. E aí eu respondi: eu também acho. Ele falou: ah, desculpa, eu vou falar com palavrões. Ele: a porra é uma bomba. Minha mãe manifestou, tentou assistir e achou chato pra caramba. Esse eu vou alterar: chato pra caramba. Aí eu falei: pois é, o pessoal está pedindo para eu escrever sobre isso. Ele falou: olha, o meu irmão também manifestou, idem. Aí falou: ou seja, o único jeito dessa série da Netflix ter sucesso é a gente de esquerda dando ibope, porque o pessoal de direita não está dando. A gente vai ficar falando disso? Hashtag, campanha, a gente está fazendo propaganda de graça para os caras que a esquerda não se interessou. Agora, se a gente mostrar que a gente está muito afetado, eles vão assistir por militância. Não, tem que dar ibope. Aí vai começar lá a corrente, assim, veja, não sei o que, e compartilha. Porque a gente ficou tão afetado com uma porcaria que a gente vai dar ibope. Então, pare de falar dessa porcaria, deixa morrer, que é uma bomba, e os manifestantes não conseguem sequer assistir até o final, de tão chato que é. Aí eu Rômulus, digo, Wellington. eu vou piorar ainda mais aí a sua crítica, tá? Primeiro que eu vou fazer uma relação direta entre isso que seu contato falou aí pelo WhatsApp com você e aquela pergunta, quem vazou a reunião? Né? Primeira coisa. Primeira relação que eu fiz. Eu quero lhe dizer, quero avisar o público, que eu já conversei hoje cedo com um jornalista aqui na Suécia que trabalha no cinema de Estocolmo e eu pedi para ele fazer um paralelo entre a produção de cinema e distribuição de cinema do Brasil com a Suécia. E por que não acontecem essas coisas aqui com a Suécia? Porque se é para a gente tratar do assunto, eu não vou ficar tratando da consequência, como a gente sempre faz aqui no Duplo Expresso. É por isso que a gente fala o que as pessoas precisam ouvir, não o que elas querem ouvir. O problema maior, Rômulus, dessa série do Netflix está causando esse espanto na. No, no, na ala progressista, a primeira coisa, o monopólio da comunicação social, ele afeta diretamente. Agora, para quem ia o dinheiro do cinema brasileiro? Para a Globo. Quem é que até hoje monopoliza a distribuição dos filmes brasileiros? A Globo. Quem é que tem a maior produção cinematográfica e etc? A Globo. Quem foi que recebeu o dinheiro do governo para manter essa estrutura que está aí? A Globo. Aqui na Suécia, Rômulus, só para antecipar aí o que eu pretendo escrever sobre esse tema, porque é uma coisa que eu já comecei a escrever, existe paridade de gênero na verba distribuída para
cineastas. Tem que ser 50% mulher, 50% homem. Não pode. Se tiver menos mulher produzindo, reduz o número de homem. Porque eles querem que o cinema retrate igualdade de gênero nas suas produções. Certo? Isso é muito importante para você ver que a política está em tudo. Esse Padilha aí, ele foi um cineasta que não teve concorrente. O cara nasceu em berço de ouro, recebeu tudo que era verba pública para produzir qualquer porcaria que passasse na cabeça dele, não é? E aí hoje o que ele escreve, o que ele produz, tem alguma importância? Porque não tem concorrente. Não deram oportunidade aos concorrentes. Certo? Não é todo dia que vai nascer um Glauber Rocha, não. Que com a câmera na mão e a ideia na cabeça fez uma revolução. Não é todo dia que vai nascer um baiano daquele, não. Então, o pessoal deveria, ao invés de discutir se a Netflix... Ah, eu vou cancelar a Netflix. O que já, para mim, já distancia do povão. Assim, absurdo. O povão tá comendo comida com lenha, com papelão, intoxicando o pulmão porque não tem dinheiro para o gás. Aí ficam esses esquerdinhas cheirosos, perfumados, falando, vou cancelar a minha assinatura do Netflix. É quase um status que ele quer lançar. Como se Netflix fosse alguma coisa. O Netflix de hoje é o Facebook de ontem. Vai ser decadente do mesmo jeito. As pessoas precisam discutir princípios e não o fim das coisas. As pessoas precisam discutir a causa e não o efeito. Ah, porque Dilma vai processar o Netflix. Dilma, o seu erro foi falar de controle remoto. É aquela política do controle remoto que permitiu o Netflix lhe sacanear hoje, pegar um discurso de Jucá e dizer que foi de Lula. Tá vendo aí o que é que dá controle remoto? Então vão para banana vocês com esse papo de Netflix, que eu tenho mais o que fazer. Romulus, mude de assunto, senão vou cortar você do ar também, viu? Wellington, você tem toda a razão. Para concluir, eu quero dizer o seguinte: é mais uma manifestação do que eu sempre falo aqui da tática da pinça, do controle do debate público pela direita, infiltrada também na esquerda. Então, a direita, na guerra híbrida, vem com a série lixo, aí a série que é uma merda. Inclusive, o cara fala assim: ó, o que que a mãe do cara disse? Manifestou: olha, o Selton Mello é fraco demais, tinha que ser o Wagner Moura. Ele disse: olha, o Wagner Moura não ia entrar nessa roubada, pediram ele, o cara saiu fora, por divergência política. Então é isso, aí a direita entra com essa e pauta mais uma vez, Wellington, quem sempre fala aqui, mais uma vez pautando. Aí tá, me informa aqui que a capa da revista Carta Capital foi isso, foi Netflix e série de não sei o quê. Aí não dá. A gente vai pautar, aí eles pegam um debate. Talvez, em vez de a gente falar aqui de guerra híbrida com Pepe Escobar, em vez de a gente falar de pré-sal com o pessoal da FUP, em vez de a gente falar aqui com Jessé Souza, em vez de a gente falar com Marilena Chaui, em vez de a gente falar com Samuel Pedro Guimarães, estabelecer a nossa pauta, a gente vai falar de Netflix, que foi criado pela direita. Isso é a pinça. Então, o debate público fica: um fala que a série é boa, o outro fala que a série é ruim, mas a gente fala da série. Fala assim: não, não, não. O duplo expresso não é pautado pela direita, nem querendo e nem não querendo. Porque tem gente que quer. Tem gente na esquerda que joga pinça, ó. É parceiro lá. Já teve publicação, inclusive, Wellington, já falei aqui com você. Não vou nem dizer de novo quem é, mas quem procurar tem publicação sobre isso. Tem site da Globosfera que combinou publicação com antagonista, Wellington. A gente tem print lá, publicou coisa do antagonista antes de sair no antagonista. Então, assim, tem muito entendimento aí, aquela coisa que a gente fala de quinta coluna, de gente plantada, de Sun Tzu, de saber quem é inimigo, quem é amigo. Tem muita gente ainda. Aí a pessoa fica: ai, União. Ontem, Wellington, ontem, quando a gente veio falar da história lá do que o pessoal, ai, União, para. Gente, União é com quem quer o mesmo objetivo estratégico. União com quem tem outra coisa é fadado ao fracasso. Aí é Sun Tzu. Se você não sabe quem é realmente seu amigo, você não vai vencer uma batalha. Não vai vencer uma batalha. Então, tem que ver muita atenção. A gente fala aqui sempre a meta-análise, que é olhar, além da mensagem, olhar o meio, os interesses, os critérios editoriais. Ontem discutiu aquela questão da foto ali, o pessoal tentando se apropriar de um momento histórico de Lula. Veículos que promovem o plano B, Wellington. Teve um veículo aí que entrevistou o presidente Lula. Raríssima oportunidade, gente. Se eu tivesse a oportunidade de entrevistar o presidente Lula, seria um dos dias mais importantes da minha vida. Mas o veículo teve a coragem de perguntar para ele de plano B, Wellington. Wellington, a pessoa teve a coragem de perguntar ao presidente Lula de plano B. E, aliás, esse veículo é a central do plano B. É, né, ter constrangimento para o pessoal assinar manifesto
em favor de Haddad, tem sempre espaço para Haddad, para Ciro. Então, assim, as pessoas têm que abrir o olho e não entrar nessa... Rejeite. Se a pessoa entrar nessa tática, se você olhar um veículo que está na pinça, a direita lança isca e ele prontamente morde e quer falar sobre... Um fala bem, o outro fala mal da série de Netflix, saia fora. Vem ouvir Marilena Chauí, embaixador Samuel, Jessé Souza, todas as pessoas aí, Pepscova, todo mundo que a gente ouviu aqui, e vamos fazer a nossa pauta. Isso não pode ser pautado pela direita. Eles querem jogar no terreno favorável a eles. Então, é a última vez que eu vou falar da série de Netflix, porque é o que eu falei. Quem está dando ibope é a esquerda, Wellington. O pessoal da direita achou uma merda. Então, gente, vamos acordar, vamos ser mais espertos. Acabou o negócio de hashtag, de não sei o quê, de Netflix. Vocês estão dando, fazendo a promoção dessa porcaria de guerra híbrida. É isso.